Fala rapaziada do canal, como é que vocês estão? Aqui é o Júlio de Moto com mais aquele videozão top aí pra você. Essas são as coisas que mais causam barulho no motor Titan 150 e fanzinha 09, pessoal, que é a fanzinha 2009, que é 125, com motorzinho com corrente de comando. Por quê, pessoal? Por que, Jurandir? O varetado muda? Muda sim, pessoal, e muito. Então, por isso, o que causa barulho no motor varetado não vai ser as mesmas coisas que causam barulho no motor com corrente de comando, que é, no caso, a Titan 150, a fanzinha 09, que começa de 2009 até 2015, se eu não me engano, tem ela 125, certo? 2014. Certo? Ó, por que eu tô fazendo esse vídeo aqui para vocês? Para vocês que tá chegando, tá com dúvida, o que pode estar causando esse barulho no motor da sua moto? Tem muita gente que posta comentários lá e diz: Jurandir, a minha moto tá assim, tá fazendo um barulho, o que pode ser? Eu não consigo dizer dar uma resposta concreta com mais certeza, com mais exatidão. Olha que falando bonito, olha, exatidão. Por quê, pessoal? Porque são várias coisas que causam esse barulho no motor Titan 150, fanzinha 09, que é 125 com corrente de comando. Então eu vou passar para vocês essas coisas que causam esse barulho nesse motor, beleza? Acompanhe agora. Já vai gostando do conteúdo, sentou o dedo no like, fortaleceu com a inscrição, muito obrigado, porque chegou aqui, ó. Seja muito bem-vindo, porque tudo sobre moto você encontra aqui, mas é tudo mesmo, pessoal, não é só sobre mecânica pesada não, é tudo, até preço de moto a gente fala aqui, rapaziada, nós discutimos preço de moto, por quê? É uma coisa que incomoda muita gente, né, então é tudo, rapaziada, acompanha agora, rapaziada, bora pra ver esse videozão. Pronto, pessoal, olha, vamos começar por um barulho muito comum na Fan 125, que quem tem ela sabe que esse barulho é muito difícil ter uma fanzinha que não tem esse barulho, que é o pistão bater no saio. O que é isso, Jurandir? Sabe aquela acelerada que você chega e faz tipo, não é o barulho da moto, não é assim não, é tipo uma coisa, fosse uma coisa roçando, né, ou se não fazendo o pistão canecando dentro da camisa, pessoal. Eu não soube fazer muito bem aí o efeito sonoro não, mas é por aí. O que acontece quando o pistão bate e saia? E isso, pessoal, acontece muito mais na fanzinha 09. Acontece demais. Vocês estão vendo esse desgaste aqui, pessoal? Isso aqui é o saiotezinho do pistão, ó. Certo? Tanto aqui como aqui. Agora aqui foi um desgaste um pouco pesado devido a uma lubrificação, coisa do tipo assim, certo? E aí quando esse saiotezinho aqui acaba, e também quando esses anéis de segmento eles acaba diminuindo, acaba que esse pistão aqui, ó, vai trabalhar, ó, deixa eu fazer aqui um comparativo. Ele vai trabalhar aqui dentro, ó, da camisa, ele trabalha assim, ó, subindo e descendo nesse buraco aqui, ó. Certo? Ele trabalha subindo e descendo. Então, quando ele está com essa folga, ele sobe assim, ó, chacoalhando, subindo e descendo, chacoalhando. Então, quando você acelera, por isso que ele trepida. Eu tenho certeza que vocês sabem qual é esse barulhinho, né? O efeito sonoro não está dos melhores, não, mas é por aí. Rapaziada, esse é um dos que mais faz barulho na Fan 125 09, certo? Ah, Jurandir, e a Titan 150? Para quem não sabe, pessoal, antes de a gente começar na 150, Fan 125 09, que eu quero dizer a partir de 2009, certo? Que ela já é com corrente de comando, que é essa correntezinha aqui, olha, certo? Estou só passando aqui o que causa mais barulho, né? O que é mais comum para causar barulho no motor com corrente de comando, que é o Titan 150, e não vamos comentar do 160, que aquele ali já é barulhento já desde que sai de fábrica. Certo? E o 125, que é corrente de comando também. No caso, esse motor que vocês viram aí já no início, esse motor que eu estou mexendo agora é uma fanzinha 125, pessoal, certo? Olha só, outra que causa muito barulho, muito comum causar barulho, é a corrente de comando, pessoal. Essa corrente de comando, quando dá com o tempo, ela estica, ela acaba ficando grande demais, e aí ela vai ficar folgada. Aí quando você vai botar ela para funcionar, ela fica como se fosse uma cascavelzinha trabalhando dentro, certo? Ele vai ficar como se fosse válvula, mas só que válvula é um pouco diferente, certo? Ela vai ficar, a corrente vai ficar, não vai ficar bem tensionada assim, ó. Quando ela está bem tensionada, ela vai ficar bem firmezinha em cima da coroa, certo? Que ela fica uma coroazinha bem aqui, né, no motor, e ela vai ficar bem tensionada. Então ela não vai dar barulho. Agora quando ela estiver já folgada, ela vai ficar fazendo isso, ó, trepidando, certo? E isso vai causar barulho bastante, isso no motor 150 e motor 125, certo? Olha só, outro muito comum, principalmente na Titan 150, é a campana de embreagem, pessoal. Aquele barulho quando você liga pela manhã, que ela fica toc, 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 toc.
em marcha lenta, e quando se acelera, ele some. Não é isso? Olha só, é exatamente isso aqui, ó. Não sei se vai dar para vocês verem, ó. Olha só a folga, ó. É esse barulho, pessoal. Você imagina um motor tracionando uma campana dessa? Um motor que tem força, né? A combustão, ele vai dar uma pancada bem forte. Olha só, ó. Isso aqui, pessoal, tem uma bucha aqui dentro que ela se desgasta com o tempo, acaba que dando uma folga excessiva. Eu vou deixar um vídeo para vocês como corrigir essas folgas da campana, beleza? Acompanha aí, tá ok? Calma aí que tem muito, mas ainda eu vou mostrar para vocês como identificar se os rolamentos estão ruins, os rolamentos que fica na carcaça do motor dá folga também e causa barulho demais. Vou mostrar para vocês, como eu tô com o motor desmontado, vai dar filezão e top. Como eu já falei, já vai gostando, sentou o dedo no like, fortaleceu com a inscrição, ó. Você fortaleceu demais, rapaziada. Eu vou mandar abraço aqui nos vídeos aqui, né? Esse ano, se Deus quiser, cada dia mais. Esse, ó, para vocês que não sabem, esses furezinhos aqui, ó, é um kit embreagem que a galera já deu uma preparadazinha, ó, filezão. Outro detalhe que muita gente passa despercebido é em questão desse braço oscilante que fica em cima, no comando em cima, pessoal. Esse braço oscilante, ele, maioria das vezes, se ele rodar sem óleo, ele cria um desgaste no eixozinho, ó, que é esse eixo aqui, ó, que segura ele, para ele fazer isso, e acaba que ele dando um jogo. E o outro também, quando ele trabalha sem óleo, esses roletezinhos aqui, ó, vocês estão dando para ele, deixa eu... Esses roletezinhos aqui, ó, não sei se vocês estão, isso aqui tá sujo ainda, eu não vou lavar, pessoal, certo? Ó, esses roletes, tem uns roletezinhos dentro desse rolamentozinho aqui, então ele se desbulha, ele acaba que se desgastando, é outro que causa barulho também. Outro também que causa um barulho chato pra danar é esse aqui, pessoal. Esse rolamento do eixo do comandozinho, dessa árvorezinha do comando aqui, ó, certo? Olha só. Ele cria uma folga nesse daqui tão grande, e às vezes, como a corrente fica em cima dele com a coroazinha, ele vai tracionar, então ele vai dar isso, ó, ele vai dar um trancozinho, e vai fazer um barulho tremendo, pessoal, certo? É outro que também causa, ok? Bora lá pro motor para vocês verem o que causa barulho quando ele tá ligado, ou se não, se tem alguma coisa com desgaste. Olha só que tem a biela também que faz barulho, viu? Rapaziada, acompanha aí, ó, bora lá. Tô aqui meio suado porque eu tô com a porta fechada para fazer esse vídeo aqui para vocês. Eu tô com essa fanzinha 09 desmontada aqui, e então a gente vai aproveitar e mostrar para vocês que gosta de motor, está com a moto com barulho, pode ser uma dessas coisas. Beleza? Ela tá aqui, ó. Bora começar aqui pela biela. Nós já estamos aqui com o motorzão aqui aberto, né? Ó, para você descobrir se a biela tem folga, que ela dá um tipo como se fosse também o pistão batendo saia, mas só que ele tem uma leve mudança também, tá certo? De barulho, então você pode confundir, certo? Ó, você vai fazer isso, claro, só dá para você fazer isso se o caso tiver com o motor aberto. Você pega ele aqui no pescoçozinho da biela, né? Faz uma forcinha para cima e vem assim, ó. Se você bateu aqui, ó, porque você tá fazendo uma forçazinha subindo para cima, para que essa folga, quando você bater aqui, ele consiga ir para baixo e para cima e fazer um barulho toque, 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 certo? Aí, ó. O barulho tá mínimo porque ela tá seca sem óleo, então ela dá um barulhinho, certo? Porque essa daqui é nova, pessoal. Essa daqui é nova, beleza? Então, ó, essa é o jeito de você olhar se ele tá com folga ou não. Bora pro rolamento. Olha, rapaziada, um dos que mais causa barulho também, e às vezes é o rolamento do eixo da campana, que é esse aqui, pessoal. Como você vai saber se ele tá ruim ou não? Olha, simplesmente assim, ó. Olha só. Você vai pegar o eixo e vai molgar ele para cima e para baixo. Se ele molgou, fez um jogo para cima e para baixo, o rolamento tá ruim. Pode trocar. Isso aqui causa um prejuízo tremendo, pessoal. Certo? E o rolamento do virabrequim, ou se não, folga na carcaça. Olha aí, você vai puxar ele para dentro e para fora. Se ele fizer toc, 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 para dentro e para fora, ele tem uma folga ou nos rolamentos ou na carcaça. Certo? Ou se não, esses bracinhos aqui que chama esse rolamento aqui, eles podem estar folgados ou fora do ponto, né, de local certo dele, tá certo? Que esse rolamento aqui, ele tem tipo uma beiradazinha aqui, essa mãozinha aqui, ó, chama ele para fora, certo? Então confira se ele está folgado.
E aí, se para conferir se ele tá ruim também, você pode pegar deste lado aqui e fazer, ó, para dentro e para fora, assim, ó, para dentro e para fora. Se ele fizer toc, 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 pode ser um desgaste no eixo, ou se não, um desgaste na carcaça. E se você fizer assim e ele der uma folga muito grande, pode ser também uma grande possibilidade de folga na carcaça, ou se não, os rolamentos. Mas o rolamento você se confere assim. Esse é o rolamento do virabrequim, certo? Aquele que eu falei para vocês que tem tipo uma beiradazinha, ó. Aí, ó, deixa eu ver se tá pronto pra... Ó, tá vendo essa beiradazinha por dentro? Tipo uma cavazinha. Ó, você vai pegar ele assim e faz isso, ó. E faz esse movimento, ó. Ele vai ter uma folga. Esse aqui tem uma folga. Então, pronto, se ele fizer para dentro e para fora, então ele tá ruim. Então, é melhor trocar. E se não, se você fizer isso aqui e ele começar a dar tipo uns trancozinhos, ele tá ruim. Valeu, rapaz? Gostou das dicas? Vai lá, Jurandir Dicas. Valeu!